Passou um avião que deu escrito que amarelo é campeão. Amarelo, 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 vermelho, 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 vermelho. Camila Carla Andrade Freitas, 7. Eu acordo, escovo os dentes, lavo meus olhos, tomo café da manhã e vou vestir meu uniforme para a escola. Eu mudei para aqui quando eu tinha 3 anos. Aí quando eu tinha 4, morava em vários lugares daqui. O plano era um lugar melhor, que ficava mais perto da minha escola. Aqui tem umas palavrinhas que às vezes eu não entendo. Minha mãe tem que me ajudar quando é dever de casa da pasta literária. Minha mãe tem que me ajudar às vezes. O Brasil tem várias letras. Muitas das letras fica difícil. Tem o sonzinho do B, R, A. A gente solta a boca. A palavrinha para me escrever é fácil, mas para mim aprender os sonzinhos, às vezes eu esqueço. Às vezes o sonzinho eu não lembro qual é a letra. Passarinho é uma palavra grande e fácil para mim. Ela é bonita, o nome. A gente escreve passarinho completo. Aí a gente dá um tracinho e escreve. Coloca o PA, o tracinho. S, não. Passarinho, a gente coloca um tracinho, né? A gente coloca P-A-S. Aí ponto, aí vírgula, aí a gente coloca o S, coloca o A. Aí dá o tracinho, coloca o R-I, tracinho N-H-O, passarinho. Camila Carla. No período de Rafael. alfabetização, as crianças já dominam a comunicação oral, na qual a fala é apenas um elemento. Com o tempo, as crianças aprendem a usar recursos como a entonação da voz, a expressão facial, o volume e até o silêncio para transmitir a mensagem com eficiência. Trabalho de pesquisa, de coleta de dados em casa, passa todo por um processo primeiro de pesquisa. Vamos pesquisar a realidade da criança. Então a gente passa por esse momento. Eu vou passar para vocês agora, para a gente começar a fazer o nosso relato. Onde eu moro? No Brasil, a língua é composta pela diversidade de sotaques. Às vezes, a pronúncia interfere na forma de escrever corretamente as palavras. Conhecer e aplicar as convenções definidas pelos gramáticos é outro passo da aprendizagem. Quem consegue, começa a escrever. Quem não consegue, vai desenhar, tá certo? Vamos pegar o material, lápis e borracha, lápis de cor em cima da carteira. As regras de ortografia foram criadas para que todos possam entender o que está escrito. Por isso, é tão importante ler e escrever com frequência, além de consultar dicionários e guias ortográficos. Assim, a criança cria familiaridade com as regras. Eu moro
moro na Asa Norte com meu pai, com minha mãe e com meu irmão. Eu tenho um bichinho de estimação. Quando eu solto meu hamster, ele faz muita bagunça. Ele entra dentro do sofá. Quando ele começa a querer roer as coisas, eu pego ele e boto dentro da gaiola. Eu moro numa casa pequena. Na minha casa tem 2 quartos e a cozinha é o banheiro. O nome do meu pai é Antônio Alexandre. O nome da minha mãe é Michele de Fátima Araújo Anais. O nome do meu irmão é Pedro Carlos Alexandre. Eu moro com meu pai, mãe e irmãos. Eu durmo com minha irmã Natália. Meu irmão se chama Pedro, ele tem 10 anos. Minha irmã tem 3 anos. Minha melhor amiga se chama Samira, que tem 7 irmãs que começam com a letra S. Eu tenho uma cachorrinha chamada Lessie. Eu nasci em Belo Horizonte em um prédio branco e azul. Meu avô adora eu. E meu tio adora ir lá em casa. É muito gostoso. Uma fruta que se chama caju. Antes de qualquer coisa, eu tenho uma irmã que se chama Ana Carolina. Eu moro com meu pai e minha mãe e minha irmã. Minha mãe chama Cláudia, meu pai chama Carlos e minha irmã chama Cananda. Tem um pé de maçã lá atrás da minha casa e tem um pé também de rosa. Cada momento que ela é dado à criança uma palavra ou um som ou uma sílaba, isso é registrado. Tá? Ela percebe, ela começa a perceber o som, ela começa a fazer a junção, no momento ela começa a fazer o registro. E nesse registro nós não consideramos em nenhum momento erro, não há erro. Primeiro a gente vai descobrir no texto do colega e nós vamos marcar qual é a palavra que está sendo escrita diferente, tá certo? Qual é a primeira palavrinha que não está assim correta, que está faltando? Ou o quê? O outro errado? É o quê? Qual é a palavra correta? Sempre colocamos, temos o cuidado de estar usando. Trocou, faltou, perceba, né, que o som, faça, leia de novo. Então a gente estimula muito a criança por si só começar a entender e a procurar onde está faltando ou aonde está certo, correto, escrita, onde está faltando letra. A primeira palavra aqui, qual que é a primeira palavra? O quê? Lugo. E como é que é a palavra? Qual é a palavra correta? Vou trocar, vou tirar daqui, vou passar para cá. A língua tem muitas manifestações. Aí na escola é preciso que nós trabalhemos esta capacidade dos alunos, dos estudantes, de se manifestarem de muitas maneiras. Quando os estudantes, os nossos alfabetizandos, estão aprendendo a escrever, eles vão se valer dos saberes que eles têm da língua oral. Ao nos basearmos nos saberes, nesta competência oral que nós já temos da língua, muitas vezes certas expressões, certas características que são mais próprias, mais adequadas, mais convenientes para a expressão oral, vão se aninhar no texto escrito. Por que grande não pode ter de TN? Quintal. É com L, não com U. Professora, por que
Tem. Não é com N, mas é com M. Por que escrevemos cozinha com Z e casinha com S? Se são duas palavras tão próximas, porque se convencionou que cozinha, por uma questão da palavra em latim, da etimologia da palavra, que em latim se escrevia com C, em português se preservou um Z. Convencionou-se. Os gramáticos convencionaram. Como quando que se usava M ou N, problema, às vezes eu troco um pouco. Algumas, eu não sei se é com C cedilha com 2 S. De vez em quando, de vez eu botar o S, eu boto o Z, esses erros assim, sabe? Esses dias uma aluna nossa a professora estava conversando com ela estava escrevendo almoço. E ela escreveu com S. Aí a professora disse, pense bem, qual é a outra letrinha? Ela falou 2 S's. A professora, não. Qual a outra letrinha? Ela falou 3 S's. Então, a criança está criando hipóteses. E as hipóteses advêm justamente naqueles pontos em que a convenção determina uma forma de escrever e não outra. Oi, meu nome é Amanda. Eu sou Lucas Monteiro Guedes, tenho 7 anos e sou da Paraíba lá. Vou completar 14 agora em setembro, dia 22. Eu moro em Itaúna. Eu sou daqui de Taguatinga mesmo. Eu sou de Curitiba. Meus pais são no Araçuaí. Eu moro em Vila Alexandre Mascarenhas, município de Gouveia. E lá é um lugar bonito assim que eu acho. Minha mãe é de Goiânia, meu pai é de Fortaleza, Ceará. Na cidade, tu tá dentro dela? Tem um pouquinho de violência, mas ela é pequena, legal, assim, não tem muitos pontos turísticos não, mas é legal. Lá tem a Praia Graciosa, aqui não tem Praia Graciosa. Tem o centro da cidade que é bem legal. Curitiba é mais frio. A cultura é diferente. O modo de falar. Quando a pessoa vai pra lá, né? Vai pra um lugar, aí a gente fala pra colar. Pessoas que são aqui de Florianópolis já falam do jeito que eu tô falando lá em Curitiba. As pessoas que têm sotaque falam, por exemplo, leite, porta. Eles falam porta. Lá a gente fala enfia, aqui chama cadastro. O papel craft lá chama papel metro. Aqui o corretivo chama Radex. Quando eu acordo, eu arrumo a minha cama, arrumo a casa. Às vezes eu lavo vaso e vou brincar. Aí depois eu assisto um pouco de televisão. Assistir desenho, pular corda. Brincar de videogame, ler livro, brincar com meu pai. Aí tem aula de esporte, tem uma piscina lá. Tem professoras muito inteligentes. Minha escola é assim, boa, muito boa. Tem parquinho pra me brincar. Tem um bocado de coisa. Minha professora, Márcia, é legal. Eu gosto de ler livros de aventura, de assombração, versos, poemas. Eu sempre fico lendo quando não tem nada pra fazer. Eu gosto de ler, mas eu prefiro assistir TV, sim. O livro meu preferido, que eu gosto mais, é da Branca de Neve. É porque eu aprendi a ler com 5 anos, né? Que a minha mãe e minha irmã me ensinaram. Quando eu pegava assim um caderno, eu fazia um A bem grandão e virava outra foi e fazia o A e eu com um Zezão bem grandão. A fala de uma criança não revela apenas a sua origem geográfica, mas também parte da sua cultura e até da sua história de vida. É natural que essa diversidade se manifeste tanto na conquista de novos conhecimentos, como no enfrentamento de alguma dificuldade durante a aprendizagem da escrita. A ação do professor é fundamental para orientar o aluno na descoberta da nova linguagem. Hoje de manhã nós fizemos o quê? Jogamos futebol. Foi legal?
quase ninguém conseguiu chutar a bola, que eles estavam lá atrás correndo. E não teve jeito. Atividades criativas podem ajudar a criança a se familiarizar e a dominar as regras ortográficas. Qual é a hipótese dela? Qual é a hipótese que ela começa a escrever casa? Tem criança que escreve casa, o C, o A e o Z para ela já está ótimo. Ela já escreveu, já registrou. Então cabe a mim a mediação, de fazer a mediação, que ainda existe um som, que está faltando uma letra. Aí ela percebe, ela corrige, mas é a partir da hipótese dela. Ela tem uma hipótese que é escrita daquela forma. Eu, como mediadora, eu vou utilizar aquele momento para estar enriquecendo, mostrando para ela que está faltando, né? Ou muitas vezes está sobrando, que tem crianças que escrevem 2, 3 letras a mais. Então, o que eu quero agora? Eu quero que vocês agora, vamos pegar o caderninho, nós vamos, escolher um local para sentar, nós vamos sentar aqui e vocês vão registrar o jogo de futebol, a brincadeira, o jogo de futebol. O que eu gostei e o que eu não gostei, tá certo? Vamos lá? É fundamental estimular o desenvolvimento da escrita, sem comprometer a espontaneidade da criança na organização e expressão das ideias por meio da fala. Cada um agora vai ler o que escreveu, por favor. Então vamos começar com o Matheus Patrício. Vamos lá, Matheus? Hoje a gente foi no campo de futebol. A gente teve torcida e fomos contra o time amarelo e a gente foi o time vermelho. Foi legal porque eu fiquei mais tempo no campo. O jogo ficou empatado. Acabei. Eu gostei da aula porque eu joguei, mas eu não fiz nenhum gol. Eu gostei porque pelo menos eu joguei um pouco. Eu não gostei de fazer nenhum gol, mas valeu a pena. Foi muito gostoso brincar com os amigos, mas teve uma coisa que eu não gostei. Não fiz um gol. Hoje eu joguei futebol, eu fiz um gol e machuquei o meu nariz. Tem errado o nariz e fiz. Eu sei. Há alguns problemas na questão da escrita que vão se repetir, que vão estar presentes praticamente na escrita de todos os alunos. E se ele escrever eu estou, sem ou, sem o, com saudade de você, a professora vai conversar com ele. Então, como é que o que você escreveu? Eu estou. Como é que nós falamos isso? Estou. Temos outra forma de falar quando a gente está prestando muita atenção? Estou. Muito bem. Para ficar estou, nós vamos colocar um U. Muito bem. Eu estou com saudade de você. Eu moro em Sobradinho 1, 2 quartos, um banheiro, uma cozinha, uma sala. Eu moro com meu pai e minha mãe e minha irmã. Minha mãe chama Cláudia, meu pai chama Carlos, minha irmã chama Cananda. Atrás da minha casa tem um pé de maçã e um pé de rosas.
Música